Hoje estamos em Maragogi, aqui na Praia da Barra Grande, dia 16 de outubro. Aqui tem um fenômeno que acontece daqui a pouquinho, quando a maré abaixa, chamado Caminho de Moisés. Aqui na frente o mar vai se abrir, vai formar uma estrada aqui que vai uns 2 km mar adentro. E o pessoal vai andando até lá, depois tem que voltar antes da maré fechar novamente esse caminho. Chama o Caminho de Moisés. Mas não, acho que é o Carlos, nosso guia. É, o Zé Gil. Todo mundo esperando aqui pro Moisés passar, né? Já tá chegando aí. Vamos esperar agora abrir o caminho aqui, né? Mas já vai andando assim. Vou mandando já? Já estamos andando aqui no caminho, né? Ainda não se abriu. Olha lá. Aí o Zé Gil vindo ali atrás. Maragogi, muito bonito. Olha lá onde é que vai o carro. A gente vai andando aqui mar adentro. Porque tá dando água na canela, né? Daqui a pouco vai estar seco. Vai formar uma estrada aqui. Olha aí, pessoal, onde é que eu estou agora aqui? Já andei bastante mar adentro. Já está se formando aqui o caminho. Agora, aqui já está seco. De um lado aqui tem o mar. E do outro lado, né, e lá atrás, ó, o caminho aqui ainda não se abriu total. Lá vem a Gil e a Elza lá atrás. Com medo. Mas é rasinho, não dá meio metro. Já já vai secar. É show de bola, é. Caminho de Moisés, Maragogi. A mirante lá em cima, coisa linda aqui. Ainda dizem que o lado esquerdo é mais quente do que o direito. É, né? Espera aí, Moisés, espera aí. Olha aqui, ainda estamos indo mar adentro ainda. Ainda tem mais bem 1 quilômetro aí pela frente. Aí, ó. Aí, ó. Aqui atrasou o Moisés aí, Carlos, ó. As mulheres. Vem bem devagarinho. Bom, vou parar de filmar agora para não ficar muito pesado esse vídeo. Mas vamos longe. Que fenômeno, né? Incrível. O mar se divide aqui, ó. Daqui a pouco vai estar mais seco ainda. E aqui mar adentro, ao lado direito aqui, lado esquerdo aqui. E aqui ainda vai mais 1 quilômetro. Então tá colocando umas estacas aí. Maravilha. Caminho de Moisés, Barra Grande, Maragogi.